Fala galera, beleza? André Dagner aqui para mais um vídeo. Espero que o áudio fique bom. Estou gravando diretamente na GoPro. E, enfim, hoje eu queria ler para vocês uma carta que eu recebi num grupo de WhatsApp, no grupo da Harley, que fala justamente sobre o prejuízo que os próprios paraguaios têm com o seu país. Essa carta foi escrita por um estrangeiro que vive aqui no Paraguai e ela faz a gente refletir sobre o que a gente tem aqui no Paraguai, e os outros cidadãos paraguaios mesmo não identificam, não conseguem ver essas benesses, né, essas coisas boas. Estou aqui na Quero Fruta, que é um lugar bem legal para comer comida mais saudável, tomando um suquinho natural de laranja. Vou comer uma tapioca de verduras. Deixa eu provar aqui se está bom. Não sou vegetariano, mas de vez em quando é bom dar uma amenizada, né? Comer um pouquinho mais saudável. Muito bom. Com bastante azeitona, delicioso. Suquinho. Natural, sem nada, sem adoçante, sem açúcar, sem nada. Nossa. Até me babei. Bom, vamos lá. Tô com meu celular aqui na mão. Eu vou ler a carta e vou traduzindo assim que for lendo. Eu vou colocar aí na tela a carta em espanhol para vocês acompanharem, tá? Quem escreveu a carta foi Facundo de Saltarain. Speaker, Saltarain, sobrenome estranho. Carta a los paraguaios. Outro dia eu dei um curso, não vou dizer aonde, mas se trata de uma grande multinacional que não é a Tigo. E três pessoas se aproximaram em diferentes momentos para fazer uma pergunta estranha, mas bastante habitual. Por que uma pessoa com o teu sucesso e a tua capacidade mora no Paraguai? Tenho que começar dizendo que essa pergunta me dói tanto quanto eu gosto desse país. Eu entendo que algumas pessoas podem perguntar para poder entender, né, o motivo e escutar algo que faça os sentir bem, conhecendo o lindo que é morar aqui, mas por meus estudos gestuais e tonais, me dou conta de que a maioria perguntam a partir da desvalorização que eles têm com o Paraguai. Sempre digo aos paraguaios que teríamos que enviar a todos eles um ano inteiro a outro país e depois trazê-los de volta para que eles gostem mais do que é deles e para que a gente possa ter o país que a gente quer. Primeiro temos que querer o que temos. Gostar, né, do que temos. Eu moro aqui por escolha. Por mais que eu assista à Copa Mundial com a bandeira da Argentina no pescoço, muitas vezes eu sinto inveja de quem tem uma cédula paraguaia que diz que ele é cidadão paraguaio. Esse país que ganhou várias vezes como o país mais feliz do mundo, e os mesmos que perguntam o que eu faço vivendo aqui são os mesmos que dizem que é por uma felicidade ignorante. A eles, por chamá-los assim de alguma maneira, eu vou chamá-los de pareguádios, trocando o para por pare, porque em vez de emitir propostas para crescer, emitem protestas que fazem que todo bom costume pare. Aos pareguádios. Esse é um povo que, apesar de que foi saqueado numa guerra injusta, não possui armas e escolhe a paz, com um país que não está fortemente armado do ponto de vista do exército, né? Sei que vocês vão dizer que isso é ser débil, é ser fraco, mas manter a paz é a maior fortaleza de um povo. Número 2. Esse é um país que ainda os donos de grandes empresas se sentam para tomar tereré com os seus empregados do depósito ou os seus empregados da segurança. Sei que podem dizer que isso é informal, mas é uma das coisas que permitem alcançar muito do que se menciona nessa carta.
Esse é um país que, perante a injustiça, como o no al desafuero, isso é assunto para outro vídeo, em vez de sair a quebrar comércios e queimar carros, escolhe impedir aos senadores o acesso aos serviços do país com uma placa dizendo: nós nos reservamos o direito de admissão. Sei que vocês preferem que quebremos tudo como os argentinos ou os brasileiros fazem. Esse é um país no qual ainda uma pessoa pode pegar a sua churrasqueira e colocar na calçada e pagar as contas vendendo churrasquinho, sem que venha a polícia para confiscar tudo. Sei que vão dizer que isso é bromatologicamente incorreto, não sei o que é bromatologicamente, e que administrativamente é pouco conveniente para a organização dos impostos. Esse é um país no qual qualquer pessoa te compartilha um copo de cerveja que custou dinheiro para comprar, para que você não fique aí sozinho olhando. Sei que vão dizer que é anti-higiênico tomar no mesmo copo com uma pessoa desconhecida numa esquina, parecendo bêbados que se seguram pela parede, mas é mil vezes melhor do que nem mesmo falar com as outras pessoas, como acontece em outros países, que nem mesmo conhecem os seus próprios vizinhos. Esse é um país no qual uma podiada, que seria fazer frangos, né, para vender, é uma grande forma de demonstrar o amor por aquele que está sofrendo uma desgraça e uma desculpa que as pessoas têm para se juntar aos vizinhos e discutir como solucionar em outro nível. Talvez vocês vão dizer que essa podiada é apenas um curativo para a injustiça social, mas eu prefiro pensar que é um curativo para a alma. Esse é um país no qual ainda existem os mercadinhos de bairros, os pequenos armazéns, onde todos se encontram no bairro. Mesmo que vocês prefiram as grandes redes de supermercados internacionais. Esse é um país onde o horário não é a coisa mais importante da vida. Estou certo de que para vocês a hora paraguaia é um mal que deve ser exterminado. Mas eu quero sentir que essa meia hora ao dia seja para estar mais com aqueles que nos unem, antes de estar no computador, no escritório. Esse é um país que abre os braços aos estrangeiros e que não tem problemas raciais nem de intolerância com o estranho. E também sei que vocês pensam que esse é um grande problema, que deveríamos ser menos débeis, menos fracos, e mandar embora aos argentinos, aos brasileiros, aos menonitas e os demais. Mas todos os livros que eu li sobre esse tema ensinam que um povo de braços abertos é um povo de grandeza e fortaleza, e não é um povo fraco. Número 10. E somente porque chegamos no número 10, porque tem mais, eu falo esse último. Esse é um país que não tem mar, não tem grandes atrações turísticas, não sobra trabalho, as coisas não funcionam como em outros países. Existem problemas de educação, saúde, etc. Mas por algum motivo, que vocês não entendem, e eu sim, os estrangeiros não querem ir embora uma vez que experimentam a felicidade que é morar aqui. Por último, eu os peço um favor para um Paraguai, para os meus filhos paraguaios e para os estrangeiros que amamos o país, que não digam mais: isso não parece Paraguai, cada vez que vem alguma coisa genial nesse país. Porque sim é, e muitos daqueles que criaram isso estão surpreendidos. Nós já não nos surpreendemos, porque sabemos que o Paraguai que estamos construindo. Letra B, assim é o Paraguai, cada vez que falam de alguma coisa que está mal. Porque nós que estamos propondo e trabalhando, em vez de protestando e se queixando, falamos: assim era o Paraguai. Letra C, o Paraguai não tem solução. Cada vez que venha
alguma vergonha política ou organizacional, porque as estatísticas falam que crescemos e que estamos sendo falados ao redor do mundo. Falta muito ainda, mas já encontramos a solução faz tempo. Esse crescimento do Paraguai não chega nunca às pessoas, ao povo, como dizendo que somente alguns se estão ficando ricos, quando todo mundo sabe que o início de um crescimento é sempre assim. E quando os mais ricos têm dinheiro, começam os investimentos em shoppings, em lugares como Hard Rock Café, edifícios, e dão trabalho para as pessoas. Deixo aqui uma frase: a qualidade da tua vida tem a ver com a qualidade da tua linguagem. Se vocês não estão aproveitando do Paraguai como o resto das pessoas, deveriam trocar a sua linguagem. Um abraço e graças por me permitir morar aqui. O Paraguai não me escolheu para nascer, mas eu escolhi o Paraguai para viver. Facundo de Salteraín. Então, pessoal, essa carta é bem emotiva, ela me tocou realmente. Eu fiquei muito identificado com ela, porque é normal as pessoas falarem, né? Mas por que você com tanto talento, você que tem diploma no exterior, que tem mestrado na Europa, escolhe morar no Paraguai se poderia morar em qualquer outro lugar do mundo? E por essas razões, e muitas outras, é que eu escolho morar aqui e convido você também para vir morar aqui e se surpreender, assim como eu fiquei surpreendido ao longo dessa caminhada que já vai completando aí 14 anos. Beleza, pessoal? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, compartilha ele e se inscreve no canal que já eu volto com mais novidades. Um grande abraço, tchau, tchau. Vou continuar comendo aqui a minha tapioca, que deve estar fria já, mas dá uma olhada nisso aqui. É uma delícia. Valeu, fui!